E aí galera, beleza? Hoje iremos reformar as mini cornetas e as mini tweets do sonzinho de porta-malas da Mini Pajero. Hoje vamos colocar novas cornetas e novas tweets. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí galera, hoje eu vou colocar novas cornetinhas e novas tweets. Já está aqui as cornetinhas. Vou pintar, recortar. Aqui as mini tweets. Show de bola. Aqui as boquinhas da corneta. Para colocar sobre o coninho. O conezinho. Vai ficar show de bola. Agora vamos cortar aqui as mini cornetas e pintar. Daqui a pouco eu volto, galera. Pronto, galera. Finalizei a mini corneta e as mini tweets. Agora eu vou mostrar aqui para vocês. Olha aí, galera. Essas mini cornetas e essa mini tweeter é o antes. É o que estava antes aqui no paredão do porta-malas. Agora vou mostrar o depois. Antes. Olha o depois, galera. Como ficou mais bem legal, ó. Aqui é o antes. Aqui é o depois. Olha as mini tweeter também, ó. Ficou um pouquinho maior. Olha a mini tweeter. Ficou um pouquinho maior. Essa aqui, foi? Ficou bem bacana, gente. Agora vamos pra montagem. Colocar essas mini cornetas aqui. Já eu volto, galera, que eu tô só com uma mão. Olha aí, galera. Cornetinhas e tweeters coladas uma na outra. Agora vamos colar aqui, ó. Olha como eu fiz. Agora vamos colar aqui, ó. Uma aqui e a outra aqui. Olha aí. Vou colar aqui, já eu volto. Olha aí, galera, colei. Agora vamos cobrir. Agora vamos fechar a miniatura. Pronto. Olha, galera, esse aqui é os antigos mini cornetas e a antiga mini tweeter. Coloquei novos aqui no porta-malas da Mini Pajero. Olha, se liga aqui como ficou legal. Olha só, cornetinha nova, tweeter nova. Ligar aqui os LEDs. Olha só que bacana. Show de bola, ó. Está bem legal, hein? Show de bola. E aí, galera, se você gostou, se inscreve aqui no canal e ativa todas as notificações, ficarei muito grato.